Dá pra... Dá. Cadê? Tá bem pequenininho. Mas não entramos mesmo lá, ó. Olha lá, velho, vamos ver então. Sumiu. Esse negócio ali é caro, hein? Uns R$2.000 o negócio ali. Aqui é prova de moto. É assim, os caras passam com a moto aí em cima, hein? Aí eles rodam aquele negócio lá, sobe lá com a moto lá. Faz zigue-zague ali. Olha lá o helicóptero. Vai vir um já. Eu sei. Ele tá filmando pra frente aqui. Quem que é o dono disso aí? O Tony. Ele vai filmar e vai apanhar na internet. Tá se dascando no chão depois. Tá voltando lá pra prefeitura. Tá longe daqui gravando. Tá que eu consigo. Tá bom, né? Ele tá lá pra prefeitura. Dá assim que eu coisa pra lá. É, se aí quando tá aqui vai dar. Cala a boca, ele tá lá. Vai sarrando pela frente e vai roçando por trás. Vai sarrando pela frente e vai roçando por trás. Vai sarrando pela frente e vai roçando por trás. Olha lá ele voltando. Encosta nela e agora vai. Olha lá, lá, lá. Vai sarrando pela frente e vai roçando por trás. Vai sarrando pela frente e vai roçando por trás. Vai sarrando pela frente e vai roçando por trás.
roçando por trás, vai sarrando pela frente, vai roçando por trás, vai sarrando pela frente, vai roçando por trás. Sentando, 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 você é muito gostoso. Sentando, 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 você é muito gostoso. Paradinha na piroca, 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 paradinha na eu gosto dessa parte que sempre lançou. Tu só vai ganhar. Você sabe pode subir teu corpo, tá? Conversa mais com o seu corpo. Olha o negócio pra nós, tá vendo? Ó, cadê? Tá. Acho que ele vai seguir no negócio. Tem que clicar rápido, o bicho tem? É uma câmera daquelas vídeos que eu coisa, aí tem caixa lá embaixo. São Igor de Oliveira Silva e Juan Carlos Dias. Vamos lá então, ó, já temos o primeiro. Esse aqui então é o Roberlando de Primas. Grava ele também. Tá tudo pego aí pra trás aí, ó. Vai lá então. Grava ele, segunda mano. dupla se apresentar. Não dá, se eu correr assim, vai ficar mais longe ainda. Tem que estar mais perto. Alô, Igor. Juan, vamos lá então, vou pegar firme aí. Vai do outro lado também, Igor. Tá preparado aí, pai? Vamos lá, pessoal. Cadê o grito pro Igor? Cadê o grito do Juan? Cadê a pessoa do Juan? Ninguém gritando. Então solta a batida aí, DJ! Está valendo! Então, Igor e Legal. Tá bom. Jogando ficou legal, né? Pessoal, ó, quem empinar a volta será desclassificado, tá bom? Beleza? Juan Carlos Dias ganhou. Passa a então, amiga.
aqui, tá? Olha, eu falando um negócio de tratar Aí eu quero passar a mão na cabeça dele, aí eu quero cabeça dele. Sim, ó. Olha só, tem que é isso. Esse aqui é Rafael dos Santos, é isso mesmo? Cadê o próximo aqui? Lucas Eduardo. Cadê o Sérgio? Não, vai baixar, vai sim. Atenção, por favor, todos os pilotos já estão aqui, o pessoal que vai participar do jogo. Quantos minutos já deu? Fica aqui na pista, que é quase. Já pelo quê, filho? Vamos lá, cadê você? Já foi auxiliar. Já está, cadê você? Lucas Eduardo Formelo. Vai trabalhar em Barcelona. Mas aqui não tá moendo. Lucas Eduardo Formelo. Olha lá, tá vendo aqui, pessoal? Pior, tá pingando. Já pensou pra ver, velho? Rafael, dá o seu alô para Vamos ficar apertado nesse barraquinho. Só faz o percurso lá para você. Vamos lá, mais um. Paulo César da Roça. Regis. Alisson da Silva. Vamos lá. Paulo César da Roça. E Regis. Carlos Chuviscando aí, ó.